Olá, amigos do Saber Espiritismo. Aqui quem fala é o Marco Gandra. E hoje voltamos com mais um episódio do BSS Cast dos nossos amigos lá dos Estados Unidos. Amigos, o episódio está imperdível. Vamos falar sobre transição planetária. O pessoal do BSS Cast teve um bate-papo muito agradável com o Geraldo Lemos. Vamos a ele. Um grande abraço a todos. Oi, gente, começa agora mais uma edição do BSS Cast. É muito bom estar aqui com vocês novamente. Eu sou a Natália Mota. Eu sou o Ertson. E hoje, mais uma vez, nós estamos aqui sendo agraciados pelo querido Geraldinho Lemos Neto, que está aqui nos prestigiando, né? Nós estamos o prestigiando, na verdade. Muito obrigada pela sua presença aqui mais uma vez com a gente, Geraldinho. Obrigado por ter aceito esse convite mais uma vez. Eu que agradeço, é uma alegria estar aqui junto com você no BSS Cast. Muito obrigada. E além do Geraldinho, está aqui com a gente mais uma vez o Luiz Rocha, que é o presidente aqui do Broward Spiritist Society, que também vocês já conhecem. Oi, Luiz, tudo bem? Muito obrigada pela sua presença. Tudo bem, muito obrigado pelo convite. E conosco também está aqui o Renato Delia, que trabalha com a doutrina há mais de 30 anos e está aqui no BSS trabalhando também com os estudos sistematizados do Espiritismo. Tudo bem, Renato? Obrigada pela sua presença aqui conosco. Tudo bem, eu que agradeço a oportunidade de estar com vocês. Nós é quem agradecemos. E hoje nós vamos ter um bate-papo que será sobre a transição planetária. Da última vez que o Geraldinho esteve aqui com a gente, vocês podem ver aí na nossa lista de programas, nós falamos sobre a migração planetária e um pouquinho até de transição planetária. E hoje vamos dar mais ênfase aí nesse tema que é tão interessante dentro da doutrina espírita. E para começar, já vou pedir pro Geraldinho explicar pra gente, dar aí uma explanação dessas principais diferenças entre a migração planetária e a transição planetária, para nós já entrarmos no tema. Bom, a transição planetária é um termo cunhado por Allan Kardec para identificar um período de tempo na história dos planetas em que os planetas ascendem na sua evolução geral, não é? Então, nós sabemos, por exemplo, que a Terra saiu do ponto de vista da classificação dos planetas de ser um planeta primitivo quando Jesus encarnou e esteve entre nós. Então, até a vinda do Cristo, a Terra era um planeta primitivo. E tinha sido um planeta primitivo por milhares e milhares de anos, né? Com a vinda do Cristo, ela ascendeu a uma condição, que é a condição de planeta de expiações e de provas. Jesus, por só a presença do Cristo, já fez essa transição planetária, né? Então, teve todo aquele período de ajuste, que é o período do cristianismo primitivo, e a partir daí nós entramos nesse período de expiações e de provas. Então, na obra de Kardec vai conversar com os espíritos, vai pesquisar o assunto, e ele mesmo, no livro A Gênese, ele chega a uma seguinte conclusão: a transição planetária que vai migrar a Terra de um planeta de expiações e de provas para um planeta em regeneração, qual que é a diferença dos dois? O planeta de expiações e de provas é um planeta que o próprio nome já diz. Os seus habitantes expiam o passado culposo, são submetidos, portanto, à lei de causa e efeito,
recebendo de retorno todo o mal que causaram em outras vidas. É a pena de talião, olho por olho, dente por dente. E também são espíritos que são submetidos a provas, porque não necessariamente o sofrimento é uma expiação do passado. O sofrimento pode também vir como prova para a pessoa evoluir mais depressa. Ela mesma pede a luta expiatória, a dificuldade, para ver se consegue vencer a si mesma e ascender. Então, este período estaria se encerrando com a aproximação do Consolador, que é a doutrina dos Espíritos. Aí ele vai conversar com os Espíritos e os Espíritos vão dizer a ele que este período de transição planetária, onde a Terra deixa de ser o mundo onde prevalece o mal, o engano, o crime, o vício, o egoísmo e o orgulho, para o mundo de regeneração, onde prevalecerá o bem, a fraternidade, a verdade, a instrução, a sabedoria e o amor, né? Esse período começou na Terra há 100 anos antes da codificação espírita. Isso está lá no livro A Gênese, no capítulo 18, Sinal dos Tempos. E aí vem Chico Xavier e esclarece o seguinte, no livro Plantão de Respostas, o Chico estava sendo entrevistado sobre a transição planetária. E os entrevistadores perguntaram ao Chico, quando é que a Terra será um mundo regenerado? E o Chico responde, o espírito de Emmanuel afirma que a Terra será um mundo regenerado no ano 2057. Então, olha aí, o Chico lança luz para a gente, por quê? Porque ele marca o final do período de transição. Allan Kardec marca o início do período de transição, que é 100 anos da doutrina, antes da doutrina, o quê? É abril, 18 de abril de 1757. Né? Por quê? Porque a doutrina espírita surgiu em 18 de abril de 1857. E Chico Xavier vai dizer que esse final do período de transição vai se dar 200 anos depois da doutrina espírita. Que é o quê? 2057. Então o período todo da transição é um período de 3 séculos. 1757 até do ano 2057. Neste período, aí qual que é a caracterização desse período? É um período de confusão, é um período de revoluções, é um período de quebra de paradigma, é um período de novos inventos, novas tecnologias, é um período de muitas guerras. Por quê? O próprio Kardec vai estudar isso lá no capítulo 18 da Gênesis, mostrando para nós quais seriam esses sinais dos tempos de transição. Então ele fala, por exemplo, nos espíritos voltados para o mal, para o engano, para o crime, que eles se revoltam, eles não querem o progresso da Terra, né? Então eles se revoltam, eles não querem o domínio da luz, eles não querem o domínio da verdade, eles querem se manter na sombra. Então daí surgem as influenciações negativas em massa, né? Que vão levar muitas vezes as nações terrestres às conflagrações guerreiras de destruição em massa, por exemplo. Né? Então nós temos também, por exemplo, Kardec no item, acho que é item 20, né? desse mesmo capítulo, ele vai comentar que Jesus. Foi lícito dizer que o final dos tempos seria caracterizado por terremotos, grandes terremotos, flagelos diversos. Seria caracterizado também por sinais dos céus e realizações maravilhosas. Né? Então aí a gente vê aí quatro pontos, porque Kardec está fazendo referência ao quê? Ao discurso de Jesus, à pregação de Jesus, que é chamada
quando ele fala nos montes, lá da Galileia, né, o sermão da montanha, e das suas pregações, em que ele vai falar sobre esse final dos tempos, né? Mas esse final dos tempos, ele está falando do final da transição, e não o final da Terra. Não, claro. Né? Claro. Só para ficar claro, porque nós temos ouvintes espíritas e aquelas pessoas que são mais simpatizantes, como a gente fala, né? Então, só para isso ficar claro, para quem está ouvindo a gente. Final dos tempos significa... De uma era. Final de uma era, mas ao mesmo tempo é início de outra. Isso, que é a transição mesmo. É a transição. Estamos transitando, como diz o verbo, né? É como, de uma era para outra. É como o ser humano, né? Uhum. Você tem infância, adolescência, juventude, madureza, velhice. Você tem essas transições. Um menino, uma menina de 11 anos, de 10 anos, de 9 anos, você não sabe se é criança ou se é adolescente. É. Né? Se já está com 16, 17 e 18, você não sabe se é adolescente ou é jovem. Uhum. Não é assim? Exato, é. Fica naquele meio agora, termo. Agora os próprios, né, psicólogos já se confundem entre eles, né? Quando que começa um período, quando que termina o outro. E o que confunde as pessoas também é o Apocalipse, né? No Novo Testamento. Né? É que você pode me corrigir aí, se estiver errado, se você quiser falar um pouco do Apocalipse ali também, que é também uma história que já aconteceu, né, que muito ia acontecer no plano espiritual para esses espíritos que não, né, degredados, que não se ajustassem ao planeta Terra. Né? Então a maioria daquele, que as pessoas se confundem um pouco, leem o Apocalipse e acham que aquilo ali é o final dos tempos da Terra. Que o mundo vai acabar, né? O mundo vai acabar. E realmente, isso nunca foi dito, né? Isso nunca foi dito. Jesus nunca disse que o mundo ia acabar. É, por exemplo. É a interpretação. A interpretação das pessoas é que vai nessa direção. É exatamente. Que o Apocalipse é o quê? Um livro mediúnico das visões do apóstolo João Evangelista na ilha de Patmos. Quando ele, saindo do corpo, ele se encontra com o Espírito do Cristo. E o Espírito do Cristo mostra a ele o futuro da humanidade terrestre. Né? Só que, convenhamos, João Evangelista, por mais evoluído que ele fosse no ano 100, 110, por aí, que houve essa manifestação, ele era um homem. Ele já tinha mais de 100 anos. Uhum. Por volta de 100 anos. É. Ele era um homem daquela época. Uhum. Então, como que ele poderia, por exemplo, entender uma bomba atômica? Como que ele poderia, por exemplo, entender um avião? Né? Então você vai ver essas figuras todas... Uma guerra de canhões. Em figuras de linguagem, por exemplo. Os aviões atirando bombas, ele descreve lá no Apocalipse, pássaros de ferro cuspindo fogo. Né? Então são imagens que acabaram acontecendo ao longo do tempo. Uhum. Né? Mas tudo isso lá, o final do Apocalipse é o quê? É o início de uma era maravilhosa. Exato. Que é a Nova Jerusalém, né? Que é a era da regeneração. Quer dizer, no fundo, o Apocalipse é a previsão de todas as lutas da humanidade como humanidade de um planeta de expiações e de provas, e que passados muitos séculos atingiria a sua maioridade moral e ingressaria, aí sim, num novo período de bênçãos, que é o que nós chamamos hoje, com Allan Kardec, de mundo em regeneração, ou mundo regenerado. Né? Agora, detalhe, muita gente confunde o seguinte, que muita gente critica dizendo é impossível, porque existe espírito ruim, existe as crianças ruins de hoje, e não sei mais o quê. O mundo regenerado não é mundo perfeito, nem mundo feliz. Né? Allan Kardec vai classificar os mundos pela pergunta que ele conversou com os espíritos, pelo contato que ele teve com os espíritos. Ele fez uma classificação: mundos mais em formação, né? Mundos primitivos, mundos de expiações e de provas, mundos em regeneração. E além de regeneração, ele coloca
mundos felizes, ditosos, ou ditosos, e mundos perfeitos, né? Mundos celestes. Olha só, então, o mundo celeste, o mundo perfeito, é aquele que já tem, a sua humanidade já atingiu a plena capacidade do amor e da verdade, da sabedoria. Abaixo desses mundos tem os mundos ditosos, os mundos felizes, em que não se atingiu essa plenitude ainda, mas se vive na plena felicidade. Nós estamos longe disso. Uau, né? Muito. Agora, nós estamos perto, sim, do mundo em regeneração, porque o mundo em regeneração não significa que todo mundo está regenerado. Exato. É um mundo em processo de regeneração. Que é a transição que ele vai acontecer num período de tempo, igual aconteceu provas e expiações. Exato. Nós podemos dizer que o mundo em regeneração é a transição para o mundo feliz. Exato. Vai ser a nossa próxima transição daqui a alguns milênios. Agora, no mundo em regeneração, prevalece o bem. Mas não significa que não exista o mal. Que não exista o crime, que não exista o engano. Existe, continua existindo. Só que ele vai sendo minoria. E a Kardec é tão lúcido que ele vai comentar o seguinte: ele vai comentar que os espíritos que passam a encarnar nesse mundo já são espíritos mais comprometidos com o bem. E uma vez que eles passam a encarnar em massa neste mundo, em regeneração, eles passam, com o passar dos anos, eles passam a ser maioria do mundo de regeneração. Consequentemente, o engano, o crime, o vício, a guerra, vai se tornando rejeitado por essa maioria. Vai sendo isolado por essa. De forma tal que os espíritos ainda voltados ao mal vão se envergonhando. Ora, a gente já pode dizer que nós vivemos isso. Exato. Porque a cobrança da sociedade, não é? Por exemplo, contra a corrupção, ela é muito violenta hoje. Muito maior. Muito maior do que antigamente. A cobrança da sociedade contra a guerra é muito forte. Contra o preconceito. Contra o preconceito, contra o crime. Né? Nós temos que lembrar, por exemplo, na época do Cristo, o crime era do Estado. O Estado Romano, o Império Romano, tinha o crime institucionalizado. Ele matava por matar. E isso era normal. Isso era normal. Exato. Né? As corporações romanas, os destacamentos dos centuriões, dos decuriões, enfim, eles entravam nas casas das pessoas, matavam quem eles queriam, né? E se apossavam dos bens das pessoas, isso era do Estado. Hoje isso é raridade. Existe no mundo? Existe. Mas ainda, hoje é raridade. Hoje não é aceito, não é. E ainda quando existe, às vezes é até feito escondido, né? Se é que são as autoridades que estão fazendo, eles têm que esconder, né, o que eles estão fazendo, senão a cobrança acaba sendo muito maior. E você vê que essa transição, nesses 13, a gente pode chamar, nós estamos quase lá, né? Nós estamos em 2016 para 2057, é pouco tempo. Nós temos o quê? 40 anos, né? Exato. 41 anos até lá. Então nós já passamos a maioria desse período de transição. 260 anos, quase já vencemos. Olha o que aconteceu em 260 anos. A mulher que não tinha voz, nem presença na sociedade. Não tinha nem alma, né? Não tinha nem alma. Eles discutiam, os religiosos discutiam se a mulher tinha alma ou não. Tá? Recentemente eu vi um filme muito bonito sobre o voto na Inglaterra, né? A luta das mulheres inglesas em 1920 para poderem votar. Né? Nós vamos ver a questão do preconceito de cor, de raça, né? Os negros, quanto que eles tiveram que lutar para serem reconhecidos como seres humanos com todos os direitos. Né? Os homossexuais, a mesma coisa. Tudo isso vai passando, vai mostrando a mudança da sociedade. Né? O movimento da ecologia. Né? O que é recente, vamos dizer, é de 1980 para cá. O mundo verde, né? O mundo verde.
as novas tecnologias que estão facilitando a comunicação, estão facilitando o intercâmbio entre as culturas. Quer dizer, uma série de coisas novas que estão surgindo em decorrência do mundo de regeneração que está chegando. Exato. Que já está acontecendo, né? Está regenerando. Já está no processo de regeneração. É. Então, esses espíritos que estão aqui estão num processo de regeneração. Mesmo que eles não tenham ainda aquela alma voltada para o bem. 100%, 100% bem, que não é o caso. Mas estão tendo aquele choque de uma sociedade nova, onde ele se sente envergonhado de continuar fazendo aquilo que ele ainda tem ainda o instinto de fazer. Mas não faz por causa da nova ordem da sociedade, né? De uma nova sociedade. Mas continuando aí falando dos espíritos no mundo de regeneração, se a gente puder fazer uma colocação para que as pessoas possam entender, porque esse nascimento em 1800, né, tinha mais ou menos 1 bilhão de habitantes na Terra. E entre o ano de 1800 ao ano aos dias de hoje, estamos aí com 7,3 bilhões de almas. Então, um crescimento, a gente sabe que isso é matemático, claro, não tem nada a ver com o mundo de regeneração. Mas é a matemática, como o Renato explicou aqui, né? Que isso é matemático. Então, essas almas, né? Deixa o Renato explicar, porque os ouvintes Sim, você quer falar? Ah, que a população cresce em progressão geométrica. Uhum. Diferença em progressão geométrica de uma aritmética, por exemplo, se a razão for 12, é 2, 4, 6, 8. Se for geométrica, é 2, 4, 8, 16, 32. Uhum. Então, a população cresce. É uma rapidez natural. Rapidez, vai multiplicando pela razão. Se for 4, seria 4, 16, 4, 16, 64, e assim vai. Então é uma razão geométrica, a gente entende isso. Aí a gente quer saber onde essas almas, né? Muita gente lá não entende, mesmo as pessoas que não entendem o processo da reencarnação, de onde que essas almas estão vindo, onde que essas almas estão. Elas estão já no nosso plano espiritual da Terra, na atmosfera espiritual da Terra, esperando reencarnar aqui, né? Vamos, por exemplo, em 1800, 1 bilhão de pessoas aqui. Onde que estava aquele resto, aqueles bilhões de pessoas que iam complementar esses 7,3 bilhões de pessoas até o mundo atual? Eles estavam na atmosfera do planeta? Ou se puder fazer um comentário sobre isso? Isso é muito interessante e é um dos pontos principais da doutrina, porque antes disso, nós temos que considerar o seguinte: um dos pilares da doutrina espírita, definido por Allan Kardec, é a pluralidade dos mundos habitados. E, infelizmente, nós vemos que os centros espíritas estudam muito pouco essa questão. Ou porque têm medo ou desconhecem o assunto. Mas deveriam estudar mais. Por quê? Isso foi definido, gente, há 160 anos atrás por Allan Kardec. Já está aí a dica para colocar nos nossos estudos. Numa época que não se sabia, na época de Allan Kardec, não se sabia da existência de outras galáxias. Olha só, quanto que nós avançamos na ciência, não é? E nós já temos condição hoje de estudar isso mais a fundo. Hoje nós sabemos, por exemplo, que a Terra é um planeta diminuto, de um sistema solar considerado comum no nosso sistema galáctico, que é a Via Láctea, The Milky Way, né? O Sol é uma estrela de grandeza razoável, de pouca grandeza, pouca luminosidade. A grandeza é a luminosidade. É a luminosidade da estrela. Quinta grandeza. E é bastante comum na nossa Via Láctea. Cerca de 40% de todas as estrelas da nossa Via Láctea são semelhantes ao Sol. Ora, o nosso Sol, nós sabemos, até hoje tem 9 planetas, fora os planetoides, né? Recentemente foi descoberto o 9º planeta. Muito bem. Anteontem. E o que acontece? Existem, os matemáticos, astrofísicos, fizeram
contas, dizendo que na nossa Via Láctea pode existir até entre 350 e 400 milhões de sóis. Bilhões e bilhões de sóis. Então, uma coisa, olha só, quantos planetas então tem? Quantas casas planetárias há na Via Láctea? A Via Láctea é uma galáxia. Uma galáxia. E tem 1.500.000.000.000 de galáxias já conhecidas. Um trilhão e 500 bilhões de galáxias conhecidas. Então, olha a quantidade. Aí é que a gente tem que estudar. Jesus falando assim: na casa de meu pai há muitas moradas. Né? E Allan Kardec vai dizer: todas essas moradas são habitadas. Habitadas por quê? Por filhos do Criador. Então, podemos dizer que esses espíritos dessas outras galáxias, eles se... Como eu posso dizer? Não é se conversam, tem mas intercâmbio. Eles são... Isso, tem obrigado. Transmigrados. Agora, não são só espíritos humanos. Porque quando a gente fala de Terra, a gente sabe... Nós somos seres humanos. Uhum. Espíritos humanos. O espírito humano é um espírito que está também em transição. Entre a animalidade, entre a brutalidade, entre a irracionalidade, né, para a angelitude. Então também tem essa questão. Jesus para nós é guia e modelo. Por quê? Jesus é o modelo do que vem após o ser humano, que é o ser pleno de sabedoria e amor, que é o ser angélico. Que é aquele que vive nos planetas celestes. Que são os planetas celestes, são os planetas... Exatamente, isso ainda é perfeito. Agora, então vamos imaginar também o seguinte, André Luiz, ele vai comentar que Jesus é apenas uma das potências angélicas que dirige o nosso sistema solar. Né? E que ele também tem superiores. Né? Tem toda uma evolução, quer dizer, a gente não tem condição de saber a quantidade de espíritos, ou seja, de seres criados por Deus, que é o Pai Celestial. Um espírito que toma conta da galáxia inteira. É um Cristo galáctico, muito além do Cristo planetário. Exato. Né? Complementando só, muita gente diz, mas as fotografias dos planetas não mostram habitantes. A verdade é que as nossas câmeras fotográficas foram projetadas para dar a nossa amplitude de visão, que é muito pequena. A gente não enxerga nem o raio-x, nem o raio ultravioleta, não enxerga nem o micrófono. E as nossas máquinas só refletem essa variação, eu não sei de cor, essa amplitude. As nossas máquinas não vão nunca... São limitadas. São limitadas e não vão nunca fotografar seres que estão em uma outra dimensão. Acresce-se a isso o seguinte, Renato. Esses planetas também têm diversas dimensões. É. Têm diversos planos de vida. Igual, né? O nosso. Igual o nosso, a Terra. Por exemplo, nós espíritas não sabemos da existência da cidade do nosso lar? Sim. Não estudamos as informações de André Luiz sobre nosso lar? Nosso lar está num plano... umbralino superior, né? Já o livro Libertação vai falar da cidade estranha, que é uma cidade das sombras terrestres. Que está num nível inferior. Que está num nível inferior à crosta terrestre. É. Mas são planos de vida. Tem espíritos lá. Espíritos trevosos, espíritos das sombras, como tem também espíritos voltados para a luz, para o conhecimento em nosso lar. Isso também varia. Então, os espíritos chegam a dizer... que a população de espíritos humanos, e aí nós temos que eliminar naturalmente os princípios espirituais dos animais, das plantas, que também são seres criados por Deus, né, dos insetos, tudo isso é criado por criação divina, mas são seres ainda nos primórdios da sua evolução. Né? E também temos que eliminar os seres angélicos e outros mais evoluídos da condição do Cristo para adiante, né? Mas a condição de habitação da Terra de espíritos humanos giraria em torno de 35, 36 a 40 bilhões de espíritos humanos habitando a Terra em seus diversos planos.
na Terra, fisicamente falando, nós sabemos que tem 7,3 bilhões. Então temos aí 33 bilhões de espíritos em outros planos, que não seja esse nosso que nós aqui, que são os planos espirituais da Terra. Exato. Né? E esses planos espirituais interagem com a Terra, eles se interessam com a Terra. Por quê? Porque eles sabem, aliás, Allan Kardec destaca uma mensagem neste capítulo, aliás, é no capítulo 16 da Gênesis, quando ele desenvolve a teoria da presciência. Ele vai destacar a mensagem de dois espíritos, do primeiro-ministro da França, François Arago, e de uma médica, o médico, né, inglês, que é o Dr. Barry. E lá, agora eu não me recordo se é um ou outro, eu acho que é o Dr. Barry que vai dizer isso, que os espíritos que estão no mundo espiritual, os espíritos humanos que estão no mundo espiritual, se interessam pelos assuntos da Terra. Por quê? Porque eles vão fazer parte no futuro da humanidade encarnada. Então, eles têm interesse. Por que que eles nos protegem? Por que que eles estão interessados na evolução moral, política, econômica, científica da Terra? Que em breve eles vão reencarnar. Eles colaboram com isso. Porque em breve eles farão parte da humanidade encarnada. E quanto melhor for esta humanidade, melhor será no futuro quando eles estiverem entre nós. Com certeza. Né? Então essa lei de solidariedade, no fundo, isso é uma das leis morais. A lei de solidariedade, a lei de progresso. Porque não está muito longe do que a gente faz hoje. Porque quando a gente vai procurar um bairro para morar, uma escola para colocar nossos filhos, uma empresa para trabalhar, a gente também procura aquilo que é o melhor. Você não vai selecionar? Exato. É lógico. Quando você está lá dentro, natural, você trabalha para melhorar pra aquele melhorar local. Cada vez mais. Ou aquela empresa, aquela instituição. A comunidade ou a que comunidade, você vive. Né? O próprio centro espírita, por que que a gente tem que se ligar a alguma tarefa no centro espírita? Porque a gente depende do espiritismo cristão para o futuro. Exato. Por exemplo, o Chico me revelou que a única exigência do espírito de Emmanuel para reencarnar, ele fez uma única exigência, ele pediu isso ao Cristo. Olha só que bacana isso, né? Qual que foi? Reencarnar uma família espírita cristã. E naturalmente foi concedido a ele isso. Né? Por quê? Porque ele já queria chegar preparado num ambiente que ele não ia ter que lutar por isso, que já o pai, a mãe, os avós já estavam na doutrina, entendeu? Exato. Que já é um ganho de tempo, porque às vezes a pessoa dele, encarna, né? E vai acordar para o espiritismo depois que tem 30, 40, 50 anos, aí já perdeu metade da vida. Exato. Né? E ele não, ele já queria nascer trabalhando, olha só. Já nascer num ambiente todo propício e lógico, que ele fez jus a isso. Né? Provavelmente com tarefas já. Com tarefas. A idade dele. Exato, claro. Mas o Chico me falou, ele será psicógrafo. Né? Será psicógrafo e ele, Chico Xavier, vai escrever através do Emmanuel encarnado. Que vai ser a primeira comunicação que ele diz, né? Que daria não, assim. A gente não sabe o que. Nesse aspecto, não. Mas eu digo assim, a tarefa mesmo, o Chico vai ser o guia e o Emmanuel o médico. Eles vão inverter os papéis, né? Para entender melhor sobre essas vibrações, igual o Renato falou das máquinas, e tudo, se lê o livro Narrando o Infinito, de Camille Flammarion, ele explica bem lá, quando ele é levado ao sistema solar de Capela, e lá eles, na hora que ele chega, um grande astrônomo. Eles mostram as máquinas que eles têm, né? De grande potência, para enxergar todas as vibrações do planeta. Então eles enxergam na época a Revolução Francesa e com isso enxergam as vibrações, né, as mais altas e as mais inferiores que estão influenciando o planeta. E estudam isso. É interessante que, conversando sobre seres extraterrestres com Chico Xavier, ele vai me dizer o seguinte, eu sempre fui muito curioso disso, né? Mas imagino, né, também. E aí eu perguntei a ele sobre esses seres. Ele me diz o seguinte, que que a grande maioria, né, era votada ao bem, eram protetores da Terra, são humanidades muito mais evoluídas cientificamente, tecnologicamente e moralmente.
cerca de 90% deles, mas que ainda existiam os 10%, que era, não tinha evolução moral, que era evolução somente científica, né? Mas que dentre os da maioria do bem, que agem na proteção da Terra em nome do próprio Cristo, que eles eram seres que tinham os olhos muito grandes, amendoados, né? Que tomavam grande parte do seu crânio, baixinho, de estatura bastante pequena, mas que esses olhos eram capazes de visualizar ao mesmo tempo todos os planos daquele mundo. Né? Então, por exemplo, nós aqui temos o olho terrestre, que é capaz de visualizar apenas o que nós enxergamos na face física da Terra, né? Na vida física terrestre. Embora seja uma maravilha o olho terrestre, mas ele é limitado, né? Esses seres, que são seres humanos extremamente evoluídos, muito mais evoluídos do que nós, eles teriam, se estivessem aqui entre nós, eles teriam condição de visualizar as sombras terrestres, as trevas, ao mesmo tempo a face da Terra, a vida física que, estamos, que né? nós estamos, mas ao mesmo tempo um umbral ao nosso lado, né? E ao mesmo tempo também os planos superiores, os planos da ciência, das artes, os planos dos seguidores do Cristo. Então essas criaturas que se podem dizer que já pendem mais para o bem, né, para a bondade, esses podemos dizer que poderiam estar morando nos mundos, nos planetas felizes e ditosos. Exatamente. Que citamos lá no começo. Isso. Da nossa entrevista. E que, não obstante morarem lá, são, têm suficiente amor e fraternidade para descer até nós, para nos ajudar. E nos auxiliar. E, aliás, a literatura do Chico mostra isso, que é o livro Renúncia. Uhum. Né? O espírito de Alcione, ela mora num planeta feliz. Um planeta que gira em torno da estrela de Sirius. Sirius é a estrela mais brilhante da galáxia Via Láctea. Né? É uma estrela super gigante, né? Se a gente fosse comparar o nosso Sol com a estrela de Sirius, é humilhante, porque o nosso Sol vira uma poeira perto de Sirius. E é a mais brilhante de todas as estrelas. Pois bem, um dos planetas lá que gira em torno de Sirius é a habitação de Alcione. E, no entanto, por missão, ela resolve descer no século XVII, encarnar na Terra, para ajudar aquele grupo familiar que ainda estava atrasado. Né? Que é o mesmo grupo familiar que foi descrito por Emmanuel no livro 50 anos depois. Geraldinho, você acha que esses espíritos como Bill Gates, Steve Jobs, que vieram trazer essa tecnologia hoje que a gente tem, websites, computadores, iPhone, que você pode fazer. O nosso iPhone hoje é muito mais moderno que aquele computador que lançou o homem à lua, que a gente já sabe disso. Esses espíritos, você acham que estavam aqui em torno, em volta da Terra, ou vieram, na sua opinião, de outros lugares? De outros planetas. Eles podem ter vindo de outros planetas mais evoluídos, mas podem ter vindo também, porque nos planos espirituais terrestres, o que a gente conhece mais e tem mais notícia é o quê? É umbral, não é? Por quê? Porque está mais próximo de nós. Umbral é onde tem as bobagens que o mundo terrestre tem, né? É o vício, é o crime, a corrupção, é tudo, é tudo que tem no umbral nós temos aqui. Então é o que nós conhecemos mais de perto. Nas nossas reuniões mediúnicas, a gente conversa com os espíritos umbralinos, é ou não é? Tem contato com eles e tudo. E o que que acontece? No livro Nosso Lar, umbral é descrito com muita precisão, né? Até, muitos, né? detalhes. Muitos detalhes. E fala-se da cidade espiritual de Nosso Lar, que estaria no que podemos chamar de umbral fino, né? Que é a transição do plano umbralino para um plano superior. Qual que é esse plano superior? É o plano onde habita a mãe de André Luiz. Vocês se lembram que ela... Sim. Ela habitava um plano superior. Tanto é que ela não podia
viver em nosso lar. Então, né? Ela só conseguia ficar algumas horas em nosso lar, materializada, para conversar com o filho. Uma única vez, durante o sono físico de André Luiz em nosso lar, físico, o espírito dele, ele tá desencarnado. Está desencarnado lá em nosso lar. Habitante da cidade em nosso lar. Olha que interessante. Ele dorme. O espírito também dorme. Uhum. Cansa. Por quê? Porque tem perispírito, é corpo. Perispírito é corpo. Exato. Corpo se desgasta, né? Então eles também precisam de repouso. Claro que não é igual o nosso repouso. Que o nosso 12 corpo, horas por dia. Que o nosso corpo é mais denso. O nosso corpo é mais denso, né? Mas eles também têm corpo. Então ele vai descansar. Quando ele vai descansar, o próprio André Luiz relata, o espírito, o corpo mental dele sai do perispírito e vai até a mãe dele, no plano superior. Vai conversar com ela. E ele tem um sonho maravilhoso de ver a habitação da mãe, né? Então nós podemos dizer o seguinte, o Chico dizia que acima do umbral, na Terra, existe um plano chamado plano das ciências e das artes. Então eu considero que esses espíritos vêm de lá. Né? Eles já são preparados. Não são espíritos que merecem um umbral. Né? Por quê? Porque já tem mérito suficiente através da busca da sabedoria, do esforço. Porque a gente não vai achar que um Bill Gates, que um, esses gênios, né? um Steve Jobs, são espíritos comuns. Que não são espíritos comuns. Né? Eles podem não ter a moralidade, vamos supor, assim, de um cristão evoluído, de um apóstolo do Cristo. Não é isso. Mas eles têm sim o quê? A capacidade mental superior. Então, o merecimento vem dos dois lados, seja ele é moral ou seja ele é intelectual. Alguns perseguem o moral, outros perseguem o intelectual. Às vezes o espírito persegue a ciência tantas e tantas encarnações que ele tem méritos para isso. Né? E a busca da sabedoria, o Chico dizia isso, as auras, porque o Chico via a coloração das auras, né? Ele falava muito isso conosco. Os espíritos muito votados ao conhecimento, a sabedoria, a filosofia, a ciência, a tecnologia, eles tinham uma coloração mais para o dourado. Era mesmo luminoso. Mas não é o luminoso no sentido do amor fraterno, mas o luminoso no sentido intelectual, no sentido da sabedoria. Né? Que eles apresentavam essa coloração amarelada. De luminosidade. E eu acredito que venham desse plano terrestre, que é o plano votado para as ciências e para as artes também, que a música, não é? A literatura, enfim, todas as artes também precisa. A pessoa, ela não nasce. A gente tem visto crianças maravilhosas aí cantando, não é? Nos programas aí. De todos os cantando, países. Pega o instrumento e sai tocando. Sai tocando. Compõe música. Não é? Mozart com 4 anos. Cinco anos, Mozart compôs a primeira ópera. Olha só. Então nós vamos dizer que esse é um espírito que vem mesmo de planos superiores, que não fosse da Terra, mas planos de outros planetas, para ajudar, porque também eles ajudam o progresso, né? Eles dão uma impulsão. Isso está lá no capítulo 18 da Gênesis. A encarnação em massa de espíritos mais preparados dá um empurrão geral. Porque aqueles que estão acomodados falam, peraí, eu tenho que fazer alguma coisa, né? Eu tenho que evoluir de alguma forma. Se aquele ali já está pronto, né? Intelectual e moral. E esses cresceram mais. Porque antigamente tinha o curso da datilografia, né? Você era mestre da datilografia. Hoje você tem que ter um curso pelo menos de computação hoje para fazer alguma coisa, pelo menos segundo grau. Antigamente não, você teria o primeiro grau e tá tudo bem, né? Hoje, as exigências são sempre maiores. São sempre maiores. Eu, por exemplo, fui fazer um curso técnico para me adaptar ao mercado, porque não tem mais como você ficar sem nenhum curso hoje, técnico. Hoje, já as crianças hoje nascem e já sabem mexer no computador, no telefone, em toda a tecnologia. Não vão precisar dos cursos técnicos para isso. Vão precisar
Uhum. De coisas diferentes, né? De outras adaptações. E não, eu só queria complementar isso que o Edson falou aí. Kardec foi levado, né, em sono, para ver a construção do... quando eles estavam construindo o pneu, antes de ser lançado. E ele menciona isso em uma das suas obras, né, falando da construção de uma roda de borracha que seria usada nos transportes de pneu. Então, esse plano que ele fala aí, plano da ciência. Tem um médium brasileiro, que agora me foge o nome, se não me engano, no interior da Bahia, algum estado brasileiro, que no século XIX ainda, em meados do século XIX, ele recebe a informação espiritual de, que em alguns anos para frente seria inventada uma máquina voadora que transportaria as pessoas de cidade a cidade. E foi totalmente ridicularizado pelos companheiros, né? Porque isso era impossível. Quer dizer, ele previu a invenção do avião com muitas décadas de antecedência. Assim como já Chico. Tava em projeto, isso. Assim como o Chico comentou sobre o multimídia, né? Os equipamentos multimídia. Comentou comigo. Comentou, né? Com você. Chegaria o dia em que os espíritos, que o espiritismo seria divulgado em multimídia. E ele, antes ele me perguntou, Geraldinho, o que é multimídia? E eu sabia lá o que era multimídia. Eu inventei lá um artigo. Deve ser a união de todas as mídias. Mas por que você está me perguntando isso? Aí ele respondeu, porque os espíritos estão me dizendo que chegará o dia em que a doutrina espírita será divulgada em multimídia. Isso foi meados da década de 80. Olha só. Ele já estava vendo a internet. A internet, os celulares, o Facebook, o Twitter, tudo, né? É tudo. O podcast. Exato. É multimídia. É. Completamente. Completamente. Estamos divulgando aqui a doutrina pela multimídia. Exatamente. Meu tio avô contava, aliás, minha família conta, né? Meu tio avô Zeca Machado trabalhou com Chico 35 anos. Eles trabalharam juntos no Centro Espírita Luiz Gonzaga, de Pedro Leopoldo. Depois o Chico pediu a ele que fundasse um novo centro em Pedro Leopoldo, porque ele estava com o projeto de mudar-se para Uberaba. E ele não queria deixar Pedro Leopoldo com um centro só. Olha o Chico. E naquela época só existiam os dois centros que o Chico tinha fundado, que é o Luiz Gonzaga e o Meimei, né? Então pede ao meu tio funda o Centro Espírita, Grupo Espírita Sheila, que completou ano passado 60 anos de existência. Muito bem. O Chico contava para o meu tio, logo lá na década de 20, 30, o que nós teríamos mais além, né? Então contava que a gente teria televisão, porque naquela época só se tinha o rádio, né? As pessoas, as famílias, na década de 20, de 30, acompanhavam as novelas pelo rádio. Então elas se reuniam na sala, o rádio era um aparelho imenso, né? E elas se reuniam todas em volta do rádio para ouvir as novelas, as transmissões, as notícias, até o futebol, né? Então, aí o Chico contou, Zeca, você acha? Daqui a alguns anos nós teremos o seguinte, nós teremos um aparelho que tem uma tela. E nós não vamos somente ouvir as transmissões, mas nós vamos ver as personagens das novelas, nós vamos ver o repórter dando a notícia, nós vamos ver o jogo de futebol acontecendo à distância. E aí, e meu tio, como ele tinha plena confiança no Chico, ele saía contando isso para todo mundo. Doido. E ele começou a ser taxado de doido, de biruta. É. As pessoas riam dele em Pedro Leopoldo. Até o dia que o Chico falou com ele, Zeca, é melhor você esperar a coisa acontecer. Escreve, bota a data e fala, quando acontecer, eu vou te entregar esse envelope, você segura. O dia que acontecer, você pega de volta. A Naninha, minha prima, falava comigo, que é uma das filhas mais novas do tio Zeca, falava comigo, que ela falava com o pai dela, papai, fica calado, não conta essas coisas não, porque se eu fica contando, na hora que o senhor vira as costas, o povo fica rindo do senhor. Aí ele falava com ela assim, não incomoda não, minha filha, eles todos vão usar o que eu estou falando.
E de fato, né, daí alguns anos surgiu a televisão, o cinema, enfim. Nunca foi tão fácil sofrer o bullying que já existia lá naquela época. O bullying espírita. O bullying espírita, né? E o homem pousar na lua. É. 59. Exato, 69. Ele falou que o computador, muito maior que o computador que levou a cápsula na lua, o computador que levou a cápsula na lua tinha 614K, meu velho. Era o mesmo computador que você usava com a calculadora. As calculadoras hoje têm processadores de 1500K, 2000. Entendeu? Então não era nem giga. Esse aqui são gigabytes de processador. Computadores gigantescos. Era um gigantesco. Hoje nós estamos falando em nanotecnologia. Né? Já estamos falando em tecnologia artificial. Artificial. Então é uma coisa ultra, né? Então, nós querendo ou não, o mundo vai finalizar essa transição e vai se transformar no mundo em regeneração. A humanidade querendo ou não. Porque quem não quiser, não vai ficar aqui. Não vai ficar aqui. Aí a questão do degredo, que está previsto também. Jesus fala do degredo, o Kardec fala do degredo, o Chico Xavier, a obra de Chico Xavier fala do degredo. E que aí esse processo, a pessoa não quer continuar aqui, ele vai sair daqui, vai ser tirado o espírito dele daqui, ser colocado num outro planeta, aí já é a migração, né? Aí é a transmigração, a transmigração, que tá de espíritos. De espíritos, vão, espíritos revoltados ou recalcitrantes no mal. Ou viciados, né? Votados às guerras, espíritos belicosos. Porque tem uma expressão que o Chico usa numa das entrevistas que é interessante, está até na entrevista do Pinga-Fogo, que ele fala que nós vamos terminar o período belicoso da humanidade. O período de expiações e de provas é um período ainda belicoso, né? Guerreiro. E vamos entrar num período de paz. Ora, os espíritos que não querem entrar na paz, que permanecem, bélico, né? Permanecem na belicosidade, eles serão degradados a um mundo que seja compatível a essa belicosidade. Então, o mundo, muito provavelmente, o mundo primitivo. Onde lutou ainda até por água. Exatamente. E onde, aliás, tem uma fala do Chico numa das entrevistas muito curiosa. Que ele diz o seguinte: eles podem ser degradados a mundos em que até para respirar terão dificuldade. Terão que fazer um esforço, né? Terão que fazer um esforço. Ah, eu sei, eu vi isso. Meu, isso está no Pinga-Fogo. Exato, fora do abdômen, e tem que... É? Quer dizer, se a gente desprezar as facilidades que nós temos aqui na vida terrestre, e são muitas, as belezas que nós temos na vida terrestre, e não são poucas, né? Nossa, as bênçãos que nós temos, muitas. Nós teremos que pagar um preço por isso. Teremos que ter gratidão, né? Eu acredito que esse movimento lá no Oriente Médio do ISIS aí, acho que é o último fôlego da espiritualidade inferior. Das trevas. Das trevas de... Desestabilizar a Terra. Desestabilizar a Terra. Entendeu? Então a gente está vendo ali um último... Núcleozinho. De belicosos, né, de pessoas ligadas à guerra, para tentar estacionar esse processo. Mas não adianta. Não adianta. Não adianta, porque isso é da vontade de Deus. Exato, e o mundo já se uniu. Isso já mostrou que até a União Soviética, né, que era uma sociedade assim meio separada do Oeste, se uniu para combater. Então o mundo está se unindo pouco a pouco, né? Para combater aquele lugar. Acho que esse é o único, último fôlego da espiritualidade. Esperamos, né? Seja isso. No livro A Caminho da Luz, no final do livro, aqueles capítulos finais, Emmanuel vai dizer uma coisa muito interessante. Ele vai dizer que esses últimos estertores de guerras, né? Seriam mesmo como que fogo fato, né? de espíritos ainda voltados à belicosidade, que não durariam muito. Por quê? Porque vai chegar um momento que todos os ditadores cairão. Todos eles. Tá lá no livro A Caminho da Luz. Todos os ditadores cairão. Como diz a frase, né? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Exatamente. Não é? Porque houve um maestro que
Europa inteira. É, hoje em dia as populações não estão aceitando mais. Os grandes países envolvidos já não têm mais ditadores. Já não tem ditadores. Há 40, 50 anos atrás, a Espanha, a Alemanha, exatamente. E há pouco tempo, 60 anos. União Soviética, América do Sul. América do Sul. Japão. Japão. Né? Olha aí. Aqui também, na América do Sul. Aliás, aqui. Então essas mudanças a gente pode achar que a coisa não muda no curto prazo, mas se você sai um pouco, aumenta o seu foco de visão, você vê que o mundo caminhou muito. Eu chego a comparar o seguinte, gente, 60 anos atrás a Europa e a Ásia, especialmente o Japão e a China, estavam arrasados no osso mesmo, não tinha nada, a Alemanha virou pó. Foi totalmente destruída. A Inglaterra, Londres, foi totalmente destruída. Né? A França, enfim. A Europa, a Segunda Guerra Mundial, destruiu aqueles países todos. Acabou com tudo. Em 60 anos, olha a evolução que nós tivemos. Países que antes eram inimigos mortais, tipo Alemanha com França, Alemanha com Inglaterra. França com Itália. Né? Países que eram inimigos mortais, hoje são unidos numa comunidade econômica e política e avançaram e monetária. Mais rápido do que países que nem participaram da guerra. Exatamente, avançaram muito mais rápido. Pela união que se formaram. Exatamente. A mesma coisa, quem que diria, eu sou de uma época que existia a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, que era uma ditadura do proletariado, forte, militarista, ao extremo, né? Ao extremo. E que submetia os seus povos, as várias repúblicas, a uma lei da força. Né? E o que aconteceu de 1985 para cá? Tudo que era forçado ruiu. Não, tudo que era união, cada um ficou sem defesa. Cada um, as repúblicas. Estônia, Lituânia, Croácia, Geórgia, Ucrânia. A Bielorrússia. Voltaram todos eles Sua independência. Voltaram-se para as suas raízes. Na Ásia também, né? E voltaram-se para as suas raízes. Então, quanta coisa está mudando. Certo? Eu acho que a gente tem que ser mais confiante nessa. Mas que está acontecendo, está. Querendo ou não. A ciência mesmo, gente. Quanta coisa. A ciência, nos últimos 50 anos, o quanto o homem inventou nesses últimos 50 anos? Se a gente fosse falar então de progressão geométrica, aí eu acho que nem é geométrica, é exponencial. A progressão, a evolução da ciência é exponencial. É, porque deu um salto. Porque ela veio muito lenta ao longo dos séculos. Até a Revolução Industrial. Na Revolução Industrial Inglesa, no século XIX, começou a acelerar-se. Né? Engastou a segunda. Chegou no século XX, a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, se tiveram lá, naturalmente negativo, mas por outro lado, deram uma impulsão das ciências. Né? Não, de tudo, porque a própria Segunda Guerra levou todos os homens à guerra e fizeram com que as mulheres saíssem de casa. Porque fossem trabalhar. Então a Segunda Guerra também veio para uma libertação feminina. Tudo dava. Quando comecei a trabalhar, não existia calculadora, era fascículo de manivela. Eu peguei isso. Não existia a máquina elétrica. Não, que saiu a divisuma da Olivetti, que era um tramboião. Eu comecei a Renato, trabalhar. A vantagem do podcast é que ninguém nunca viu você, agora você acabou de se entregar. A gente entrega. Mas eu também sou de uma época, eu comecei a trabalhar em 1981. E nessa época a empresa lá não existia máquina de xerox, né? Nem fax, nem coisa nenhuma. Existia mimeógrafo. Telex, né? Telex, bem depois. Mas naquela época era mimeógrafo. Que era aquela máquina de cópia com álcool. Com álcool. A folha saía cheirando álcool, né? Cheirando álcool. Toda borrada de tinta. Toda borrada de tinta. Eu tive um probleminha de saúde uns 10 dias atrás e fui pro hospital. Cheguei lá no hospital, com 10 minutos, eles tiraram meu CAT scan, a tomografia computadorizada do crânio. Com 10 minutos eu já tinha sabido o que tinha acontecido com o meu coração, que fizeram
Um eletrocardiograma. Fizeram com 10 minutos. Tiraram meu sangue, sabia o que, que tinha acontecido com meu sangue, do zero ao, não sei o tamanho. Em 10 minutos sabia tudo o que tinha acontecido no meu corpo. É assim mesmo. E a gente sabe. Aliás, eu vou contar a vocês o seguinte, que a gente falava muito sobre esses avanços no futuro, né, da humanidade, científicos. O Chico dizia, por exemplo, que no mundo regenerado, os médicos não mais vão operar. Não mais vão cortar os pacientes, os corpos, né? Que a gente vai passar a uma fase em que isso é totalmente desnecessário. Tudo vai ser feito assim, via scanners e intervenções mínimas, internas, né? Porque já existe aquelas cirurgias que não cortam, né? É o laser, vai lá e vai direto ali naquela. O mais ponta. Interessante que saiu na Califórnia, que é o Tricorder. Tricora, que tem o mesmo nome do aparelho do Jornada das Estrelas, já está inventado e já vai ser lançado em 2019 o Tricora, que só vai escanear você e vai te dar todos os resultados do sangue, todos os resultados de pressão e tudo, sem nenhum corte. Sem corte, chama Tricora, já está pronto. Isso tudo faz parte desse mundo novo. Essa evolução, desses espíritos evoluídos que vai. Eu estava olhando no Facebook. Não sei se é verdade, mas aquele brinquedo que é conduzido ao comando. É verdade, sim. Aquele da mente. Já me fala pensão. Já existem os automóveis que são controlados pela mente. Uhum. Já existe, já está inventado isso. Não estão em escala comercial ainda. Você está falando do Stephen Hawking. Ele pensa e a máquina. Não, é. O helicóptero dos Estados Unidos, aquele o capacete, ele pensa e manda. A teoria do nada. Ele falando, ele pensando e o aparelho que eu uso. Mostrando o quê? Que o pensamento é força, é vivo. É vivo, tem vibração, forma, tem peso, tem tudo. Ele interage material. Com o nosso plano. O nosso plano, não é plano espiritual. Não, é o plano, nosso plano. Nosso você plano. Mesmo falou, explica muito bem essa fotografia do pensamento, né? Gênesis. Você falou mesmo, Geraldinho, que o Chico falou que a televisão vai chegar até um certo ponto, que vai chegar a entrar dentro do campo espiritual. É, ele disse que isso vai acontecer em meados do século XXI. Então, por volta de 2050, a evolução tecnológica dos aparelhos televisivos vai ser tal, e por acaso, entre aspas, né, que nós vamos penetrar o mundo espiritual. De forma tal que será tão maravilhosa essa época, que nós vamos ter, né, depois de 2050, aparelhos para conversar com os nossos mortos queridos. E de outros planos. Assim como aqueles seres extraterrestres que você comentou há pouco tempo atrás, têm os olhos mais envolvidos e que enxergam os vários planos. Então isso é uma evolução natural dos seres humanos, ampliando a sua capacidade mental para outras dimensões do conhecimento. E aí nós vamos chegar num ponto seguinte: não se trata de ter fé ou de acreditar ou na não. vida futura, na vida ou religiosidade, na vida espiritual. Será fato. A vida espiritual, a vida após a morte do corpo físico, será fato comum. Aceito por todos. Quem não aceitar é minoria total e vai ficar envergonhado. Do mesmo jeito que as minorias total hoje não aceita que o homem foi na Lua, que mandamos uns inúmeros robôs em Marte. Mas aquela menina que está aí no YouTube, foi todo mundo lugar, não sei se vocês viram. Ela tem 10 anos de idade e ela não precisa dos olhos para enxergar. É. Ela fez um curso, pagou $10,000, o maior guru da Índia, e ela enxerga com os olhos fechados. É. Ela enxerga com o terceiro olho. É. Ela não precisa absolutamente dos olhos. No físico, tá aí no YouTube pra todo mundo ver. O repórter foi lá, fez todo. Não é mediunidade. Ele desenvolveu no físico da pessoa o jeito dele poder enxergar a outra vibração. Olha pra você ver. Se você montar um rádio, que eu trabalho com tecnologia, se eu montar um rádio receptor, ok? E um transmissor na frequência de 900 pra cima, 900 MHz. 900 MHz, a frequência baixa, eu comunico com os espíritos, porque o Spiritcom foi montado em 900 MHz. Uhum.
recebendo e transmitindo e recebendo. Então ali naquele experimento do Espiricum, ele está lá, a frequência que ele colocou foi 900 MHz. Agora, para achar a frequência da luz dos espíritos, é só a gente medir ela, certo? E construir um aparelho que vá projetar aquilo. Que vai trabalhar a mesma frequência, a vibração. Que vai ver, exato, vai trabalhar essa frequência. Se eu der um jato nessa frequência ali na parede, e se tiver alguém naquela frequência ali, ele vai refletir. Vai aparecer. E vai aparecer. É como o Wi-Fi hoje. Exatamente. O Wi-Fi emite onda e é captado. Está em todo lugar. Está em todo lugar. Está passando para o nosso corpo, está passando tudo aqui. Exato. Agora você tem o seu aparelho. Só que a vibração para você ver, entendeu? Era um pouco mais alta, não tanto como o som. Foi por isso que o Espiricum, a 900 MHz, só o som. Ele conseguiu pegar o som. Se você colocar qualquer aparelho aqui gravando em qualquer nível de vibração, ele vai captar. Alguém, se passar aqui conversando e tiver naquela vibração, ele vai captar. O negócio é que cada pessoa está numa vibração diferente. Aquele cientista, no começo do século XX, que gravou aquelas mensagens vindas de Marte, foi até uma psicografia de Chico Xavier, ele falou, isso é comunicação extraterrestre. Todo mundo riu dele. Mas Chico Xavier foi e confirmou, através da psicografia do... Agora eu não lembro o nome. É da mãe dele, né? Maria de São João de Deus. É o livro Cartas de uma Morte. Exato. Então esse cara começou a pegar esse som vindo de Marte e eles acharam que era do espaço, mas não era. Eram as vibrações e as orações que eles estavam mandando para Agora, com relação a essa questão da vida após a morte e tudo, no final da década de 90, na Inglaterra, existia um experimento chamado The Skoll Experiment, que é o experimento Skoll. Skoll é o nome da cidade. Que inicialmente, quatro amigos se reuniram, dois casais, para orar. Né? Eles oravam, se mentalizavam para ver se acontecia alguma coisa. Depois de algum tempo, começaram a surgir os fenômenos físicos. Né? Inicialmente pequenos fenômenos físicos, fenômenos luminosos, batidas. Eles começaram a sentir a presença física de espíritos. E esses espíritos começaram a se materializar com a frequência do experimento. Né? E a coisa foi tão interessante o seguinte, nenhum desses indivíduos, desses dois casais, tinha qualquer conhecimento espiritismo de Allan Kardec. Nada. Codificação espírita, nada. E foram intuídos pela espiritualidade para fazer esse experimento. A coisa chegou a tal ponto que os espíritos se materializarem e conversarem com eles, que eles resolveram chamar os cientistas. Os cientistas da Royal Academy of Science, em Londres. E foram submetidos a todo tipo de teste, a ponto dos cientistas confirmarem os fenômenos. Né? Nós fizemos uma gravação de um documentário, chama-se The Afterlife Investigations, que tá publicado desde o final do ano passado no site da posatfilmes.com. Em que se escreve Posat? Posat é P-O-Z-A-T-I. Posati Filmes, né? P-O-Z-A-T-I filmes.com, em que lá, aí nós vamos ter o depoimento dos médiuns que participaram, com algumas cenas, alguma coisa foi filmada, né? Coisas interessantíssimas, por exemplo, colocavam uma fita, né, dentro de um cofre e pediam para os espíritos gravarem nessas fitas. Depois a voz dos espíritos estava lá nessas fitas. Né? Isso é só um exemplo. E foram submetidos a gaiola de Faraday, né? Que isola as influências externas. Foram submetidos a todo tipo de experimento científico. De forma tal que os cientistas que estão lá, inclusive dando seu testemunho, seu depoimento, não tiveram como negar. Eles não sabem explicar o fenômeno, mas não tiveram como negar. E a partir daí, o
Luiz Sérgio Marotta, de Belo Horizonte, entrou em contato com um desses médiums que participaram da experiência e convenceu, mandou a obra, ele não conhecia a obra de Kardec, mandou a obra de Kardec para ele conhecer alguma coisa sobre Chico Xavier. Aí ele se predispôs então a conversar conosco no Portal Saber. E o pessoal da POSAT, que fez o documentário Data Limite, também se interessou. E aí fizemos esse documentário. É um documentário que quem ver o documentário, quem for visualizar o documentário, vai ver que a vida após a morte já está provada. Uhum. Cientificamente provada, né? Só que as resistências, o preconceito, né? Exato. Do mundo acadêmico ainda... Do mesmo jeito que existiu o preconceito com o espiritismo, através da mediunidade, e agora esses preconceituosos... O preconceito começa lá com Cristo. Estão virando minoria e a maioria está se interagindo mais com o mundo espiritual. O próprio Cristo passou pelo preconceito por quanto tempo? Então, não tem faz que fazer. Faz parte, né? Exato. Tudo que é novo incomoda. E é difícil de aceitar. É difícil de aceitar e também gera o medo, né? O desconhecido gera o medo. Mas hoje a gente tem uma coisa vantagem para nós, que são os filmes de Hollywood. Ah, é. Que leva a projeção. Por exemplo, o filme Star Wars. Tem muita coisa que foi lançada lá atrás que hoje já é real. Real, exato. Star Trek, foi muita coisa que foi lançada lá atrás. Já tá virando realidade. Já tá virando realidade. Então a gente não sabia o que era vampirismo depois. E é interessante que esses filmes mostram também um detalhe que nós comentamos aqui, que é o quê? A pluralidade dos mundos habitados. Exato. Que existem outras civilizações, em outros planetas distantes, em outras galáxias distantes. Quer dizer, o mundo tem essa intuição. Ainda que não conheça, estude o assunto, mas a intuição já está preparando eles. A intuição dos cineastas, dos escritores, já está aí. Né? A gente vê em Hollywood também quantos filmes sobre a vida espiritual, gente. E as pessoas são tão... Eu não sei se eu posso dizer hipócrita, mas eu vou dizer que eles assistem o filme, gostam do filme, adoram os filmes. E quando você diz que aquilo é real, que existe aquilo, não, você tá ficando louco, é mentira. Mas gosta do filme, não é nem que é contra o filme. Porque se a pessoa não gosta do filme, não gosta do tema, é uma coisa, mas a pessoa adora o filme, adora a história, mas é contra, né? É a questão do amadurecimento. É, exato. É, o amadurecimento, que às vezes... Isso leva um tempo, né, para a pessoa absorver. Ela está recebendo essas informações, mas o espírito ainda não está maduro o suficiente. O próprio ator que fez o filme há anos atrás fala hoje, né? Fala, eu, quando eu fiz o filme, que ele tinha o celular lá, 50... Quando foi o filme? Vocês que são mais... Star Trek, né? É o Star Trek. Star Trek é da década de 60. Então, e ele usa, né, um telefone celular no filme. E o ator ainda está vivo até hoje. Ele fala, quando eu fiz o filme, eu nunca imaginei que eu iria ver o aparelho se tornar realidade. Né? Então, o último filme que saiu, do Avatar, por exemplo, foi feito na lua de... Em Europa. Europa, lua de Neto. Aquelas imagens... É extraordinário, aquela visão, aquela coisa de você estar chegando em outro planeta, como você está chegando, você chegou dormindo, tudo isso no futuro pode ser realidade. Pode ser. A Europa é a única lua no nosso sistema solar que vai ter condição de ser habitada como o nosso planeta, de acordo com os cientistas. Enfim, nossa. A gente fala que é um bate-papo, que vai falar um pouquinho, enfim. E o papo é sempre tão bom que a gente vai falando, falando e falando. E esse foi o nosso programa de hoje. Mais uma vez eu quero agradecer a participação de todos vocês. Luíde, muito obrigada pela sua participação. Muito obrigado por vocês terem me convidado. Muito obrigado por todos aqueles que estão ouvindo o nosso programa e o nosso trabalho de expansão do Espiritismo através da internet. Mais uma vez agradeço. Renato Delia, mais uma vez, muito obrigada pela sua presença aqui com a gente. Muito obrigado. Eu agradeço mais uma vez essa oportunidade. E claro, nosso convidado especial de hoje, o querido Geraldinho Lemos Neto, mais uma vez, muito obrigada pela sua presença e pelo tempo aí dedicado ao nosso podcast. E claro, deixa aí as informações de quem quiser saber mais do seu trabalho. Você tem um podcast lá no Brasil, né? O Pode Saber. Deixa aí para os nossos ouvintes todas as informações do seu trabalho, Geraldinho, por favor.
Obrigado, é sempre uma alegria estar aqui com vocês. Nós estamos lá no www.portalsaber.org com alguns podcasts específicos, como por exemplo Recordando Chico Xavier, que é uma série de podcasts sobre a vida do Chico Xavier. Tem uma outra série que estuda os livros mediúnicos de Emmanuel, né, os romances mediúnicos, tipo Há 2000 Anos, Renúncia. Tem outros, a série do Transição Planetária, que é o tema aqui do estudo de hoje, da conversa de hoje. Enfim, são podcasts voltados para o conhecimento e a sabedoria espírita. Brevemente estaremos fundando a TV Saber Espírita. A gente está já em fase final de conclusão do estúdio da TV, que deve ficar pronto em março deste ano, 2016. Ótimo, parabéns. E aí a gente vai passar do não só trabalhar com áudio, mas também com a imagem. Ótimo, maravilha. Parabéns, vai ser incrível realmente esse trabalho. E também gostaria de convidar todos vocês que forem ao Brasil, especialmente a Pedro Leopoldo, que conheçam a casa de Chico Xavier, que é a residência onde o Chico morava na sua cidade natal, e que está aberta ao público de terça a domingo. E todos os domingos tem uma reunião de estudos, uma reunião pública de estudos da obra de André Luiz. Então fica aí o convite para quem estiver em Pedro Leopoldo, visitar Pedro Leopoldo, que possa conhecer aí esse trabalho incrível realizado na cidade natal, né, do nosso querido Chico Xavier. Só um detalhe, o horário é 18 horas do domingo. Perfeito. Bem, foi muito bom, gente, estar aqui com vocês, sempre aprendendo aí a nossa querida doutrina espírita, que tanto nos acolhe, nos ensina, né, que nos consola. E não esqueça, quem gostou do nosso programa, compartilha nas redes sociais, divulga nas redes sociais, porque divulgando o podcast, você está divulgando também a doutrina espírita. Indica aos amigos de vocês. Se tiver dúvidas, comentários, é só colocar aí também embaixo do vídeo, ou até mesmo perguntas. Se quiser enviar para o nosso e-mail também, o nosso e-mail é o podcastbss@gmail.com. Muito obrigada, eu sou a Natália Mota. Eu sou o Ertison. E até a próxima.